Bom, galera, o vídeo de hoje vai ser como estar mestrando a sua parede, beleza? De forma fácil para você que tem dificuldade aí de estar colocando essas mestras na parede. Já tem um vídeo aí no canal, mas nunca é demais estar aprendendo aí. Eu escolhi essa parede aqui por ela ser, ter essa janela aqui, ó. Eu vou estar te explicando alguns detalhes aqui quando você for mestrar uma parede que tem uma abertura, beleza, galera? Vou estar te mostrando aí nesse vídeo como você está mestrando a sua parede. Beleza? Nos acompanhe aí. Bom, galera, aqui. Deixa eu utilizar isso aqui. Vou começar mestrando pela parte de cima aqui. Lembrando que essa parede aqui, antes de você estar plumando, de você estar mestrando a parede, você tem que estar conferindo a parede para ver se a parede está aplumadinha. Se ela estiver aplumadinha, tudo certinho, você determina a espessura. Por aqui ser uma parede de, por essa parede ser uma parede de alvenaria, de tijolo, eu vou estar colocando aqui a espessura de 1,5 cm. De reboco, beleza, galera? Se for bloco, como essa parede aqui, filma pra nós aí. Essa aqui é uma parede, já mestrei aqui, como vocês podem ver, ó, ela é bloco. Eu posso estar rebocando com 1 cm de espessura que fica bom, entendeu? Mas aqui, como é tijolo, o mínimo que você pode estar deixando aqui é 1,5 cm, beleza, galera? O mínimo aqui 1,5 cm a 2 cm, beleza? Primeiramente, confira a parede. Bom, eu quero 1,5 cm. O que que eu vou fazer? Eu vou conferir um e meio. Dá pra pegar aqui, ó. Deixa eu pegar aqui pra mim, por favor. Ó, 1,5 cm. Ó, 1,5. Tá vendo, galera? Então, ela já tá com a espessura de 1,5 cm. O que que eu vou fazer agora? Bom, galera, colocando a mestra de cima, o próximo passo é colocar a mestra de baixo. Segredo nisso. Bom. Próximo passo é você aplumando pela de cima. Thank you.
Bom, galera, aí, ó. Encontramos o fume. Tem que ficar faceando a mestra. Dá pra pegar aí? Bem faceando uma folhinha de papel. Não pode estar encostando. Beleza, esse é o fume. Bom, galera, tem que ficar assim, ó. Uma folhinha de papel, como vocês podem ver, ó. Faceando uma folhinha de papel. Beleza, galera? Esse aí é o plum que tem que estar dando de uma mestra na outra. Beleza? Filma aqui, ó. Mais de longe, tá vendo? Esse é o plum que tem que estar dando uma folhinha de papel, faceando a mestra. Beleza? Bom, galera, fizemos essa parte aqui, beleza? Agora vamos fazer daquele outro lado ali, ó. Como vocês podem ver ali, ó. Vamos fazer daquele outro lado ali. Final da parede. Beleza? Mesma coisa. Primeiramente, você vai determinar a espessura dessa massa nossa. Lembrando que esse vídeo aqui é para quem não sabe, beleza? Ó, mestra. Coloca a mestra, não tem segredo. Espessura 1,5 cm. Aqui está dando 2 cm. Bom, galera, 1,5 cm. Próximo passo, tá colocando essa mestra de baixo aqui. Tem segredo nenhum, tá fazendo essa plumada. Colocou. Você tira o plum, coloca o plum pra ver como é que tá a parede. É isso aí, ó. Já tá no plum. Filma aí pra nós, ó. Uma folhinha de papel, ó. Beleza, galera? Então tá aí. Bom, galera, feito então. Essa mestra aqui, colocamos essa mestra, essa outra mestra. Fizemos aqui o outro lado aqui também, essa mestra e essa. Lembrando que as mestras tem que ficar a uma distância que a sua régua, o tamanho da sua régua aí, beleza? Qual o procedimento agora? Próximo passo é você estar colocando a linha, para poder estar encontrando a linha, a mestra do meio. É a outra mestra. Fica bem esticado. Beleza. Procedimento agora é o seguinte.
Aqui, como é um vão de janela, um vão aberto, que é o vão da janela, a gente é aconselhado estar colocando a mestra aqui, ó, beleza? Aqui e outra aqui na parte de baixo. Beleza, galera? Fica melhor para você estar trabalhando. Passeando a linha, ela não pode estar nem muito afastada, nem colada aqui na mesa, não. Tem que ficar, ó, faceando, beleza? Então, se aqui fosse uma parede fechada, a gente colocaria uma mesa só aqui no meio e outra aqui, tudo bem, mas aqui não, aqui a gente vai ter que estar colocando outra mesa aqui também, ó. Deixa eu pegar meu andame improvisado aqui, beleza? Então, aqui a gente vai estar colocando outra mesa. Usando a desempenadeira aqui para facilitar. Um prego aqui para ajudar também. Isso aí, galera. Faceando também. Tem que ficar assim, ó. Faceando também. Vendo? Ó. Faceando. Não pode estar. Não pode estar pegando. Tem que ficar faceando. Beleza. Bom, galera. Então, vamos fazer o mesmo procedimento que foi feito em cima aqui, na parte de baixo. Deixa eu pegar a linha aqui. Bom, o procedimento é esse também, a mesma coisa. Deixa eu procurar um lugar aqui. Aí, estica. Faz todo o procedimento. Estica a linha. Estica bem essa linha. Ó, bem esticadinha. E é isso aí. Nós vamos colocar uma mestra aqui. Da mesma altura. Nossa régua vai estar pegando aqui, ó. Tranquilo. Deixa eu pegar a mestra aqui. O procedimento é simples. Levanta a linha, vai pegar bem menos. Então, o procedimento é esse, ó, galera, ó, você colocou a mestra, você vai forçando de acordo, ó, pra você ver que ela não pode ficar muito distante. Tem que ficar faceando, como tá aqui, ó. Deixa eu ver.
Deixa eu limpar aqui para mostrar melhor. Ó, tem que ficar assim, galera, ó, faceando a linha, beleza? Aí, ó, faceando, tem que ficar assim. Aqui, a mesma coisa, mesmo procedimento. Se aqui fosse uma parede grande, eu colocaria a linha ali, colocaria ali aqui e encontraria essa mescla aqui, mas aqui é pequenininho. Vamos lá aqui colocar a última mescla aqui. O procedimento é o mesmo, na mesma direção. Você levanta a linha. Você deixar faceando bem leve, olha só, já tá pronto, ó, beleza? É isso aí, faceando bem, ó. Agora é só você ajeitar aqui, tem segredo aqui, trava a sua mestra aí, pronto. É isso aí. Bom, galera, então tá aí o vídeo, como vocês puderam acompanhar aí, colocando mestra para reboco. É simples, não tem, se você seguir esse espaço aqui, você não vai encontrar dificuldade nenhuma. Lembrando que você tem que estar conferindo a parede primeiro para poder estar determinando uma espessura de massa. Essa parede está aplumadinha, você pode estar determinando essa espessura de massa. A nossa aqui foi 1,5 cm. Porque aqui é alvenaria, como eu expliquei aí, tijolo. Então tá aí, galera. Se você gostou desse vídeo, dá o seu like, se inscreva no canal, compartilhe os nossos vídeos para poder estar ajudando o nosso canal aí. E desde já, galera, muito obrigado.